Atenção, categoria faixa preta, luta casada, Renato da Elite MMA, Pablo Picasso, Volney Josué da Grace Barra, Jonathan Bispo da RR Team, Giovanni Nascimento da Checkmate, Denilson Lopes da Andrade Team, Daniel Ferreira, Tyson Team, Marco Antônio, da Marco Antônio Barbosa Team. Alexandre Ribeiro, da Leão Dourado. O Alisson Barbosa, da Elite MMA. Samuel Natividade, equipe Condo. Samuel Natividade, equipe Condo. Gustavo Baeta, equipe Paviones. Gustavo Baeta. Caleb Mateu, equipe Paviones. Atletas Lucas Andrade, da Andrade Team, Cauã Vitor, da Black Lotus, e Gustavo Manuel, da Black Lotus, receber premiação. Clarissa Anício Alves, da Andrade, e Lara Luísa, da Caveirinha. Rodrigo Oliveira Ferreira da Silva. Lara Luísa, da Caveirinha. Bora, bate! Wagner, da Paviones. Pegar, Baiano! Pegar, Baiano! Estrangulamento! Terceira e última chamada para Samuel Natividade, equipe Condo. Derruba! Samuel Natividade. Sobe. O atleta foi desclassificado por W.O. Aí eu não vou me escalar e finalizar esse regulamento. Atenção, atleta Leandro Tadeu, equipe Peposo Team. Gustavo Cardoso, equipe Lopus Team. Marcos Soares, equipe Gideões Team.
Ronildo Júnior, equipe Strike Jiu-Jitsu. Léo Boicas, equipe Cícero Costa. Mauro Bisotto, equipe Grace barra BH. E André Guedes, equipe Caveirinha Jiu-Jitsu Feminine. Comparecer à área de checagem. Davi Augusto, equipe Andrade Team. Davi Augusto, equipe Andrade Team. Davi Augusto Veloso. Atenção, atleta Alberto Lux, equipe Aliança Betim. Roberta Cauane da Silva. O Wendy Nunes de Barros.